Como conseguir o prêmio de graça aqui no Brookhaven? Salve, salve rapaziada! Começando mais um vídeo do GD. E hoje, galera, começa mais um vídeo de dicas para vocês. E a dica de hoje é como ter o prêmio de graça no Brookhaven, né? No Brookhaven RP. E galera, o método de hoje é bem simples e fácil, tá bom? Então, basta você prestar atenção aí. Que galera, basicamente vocês vão conseguir bem rápido e fácil, tá bom? Então, basicamente, galera, a gente vai começar a explicar para vocês aqui. Antes, galera, a gente vai fazer uma brincadeira, galera. E essa brincadeira, a gente vai ir, ó, eu vou sair correndo daqui até o shopping. E enquanto eu tô correndo daqui até o shopping, galera, vocês têm que se inscrever no canal, caso você não seja inscrito. Deixar o like no vídeo, pois seu like ajuda muito. Ativar o sininho para não perder nenhum vídeo do GD. E ainda vai comentar seu nick abaixo para mim te adicionar e você participar de um sorteio de Robux nesse vídeo, tá bom? Então vocês têm que fazer tudo isso antes de eu chegar no shopping, tá bom? É um desafio. Vamos ver se vocês conseguem. 3, 2, 1 e já! Valendo, vai galera, já deixa o like, já se inscreva no canal, ativa o sininho, eu tô chegando, será que vocês vão conseguir? 3, 2, 1 e cheguei galera, se você conseguiu, comenta seu nick aí, que você ainda vai participar de um sorteio de Robux, beleza? Então galera, vamos parar de enrolação, vamos falar como vai ser o bug de hoje. Galera, pelo que vocês viram aí, tá saindo diversas atualizações. E galera, eu tinha falado para vocês que ia ter um portal aqui no Brookhaven RP e realmente vai ter, viu, galera? Pelo que eu fiquei sabendo, eu não sei se é essa ponte aqui ou se é a ponte do outro lado, galera, mas basicamente tá abrindo um portal no meio dessa ponte, galera. Pode ser um portal, pode ser que não seja, mas esse portal basicamente tá bugado, tá bom, galera? Ele é um bug por enquanto, né? Se for sair algum portal aqui, galera, vai sair nas próximas atualizações e a gente ainda não sabe o porquê o portal tá no meio dessa ponte, tá bom, galera? Mas o que a gente sabe é que uma dessas duas pontes, ou se não as duas, elas estão bugadas por causa dessa atualização, né, galera? Eles não deixam nada, tipo, apareceu esse portal e, galera, não foi sem querer. Eles sempre fazem isso, tá bom? Isso é meio que um spoiler para a próxima atualização. E, galera, basicamente o spoiler que eles deram agora dessa vez foi esse portal, galera. E toda vez que fica alguma coisa que parece que é bugada, galera, essa coisa tá bugada, tá bom? Então, a gente vai mandar alguns comandinhos que a gente retirou lá do TikTok para a gente conseguir o prêmio totalmente de graça. E vai ser dessa vez embaixo da ponte bugada, tá, galera? É a ponte, as pontes do portal, né, galera? Eu não tenho certeza se é essa ou se é aquela que teve a aparição do portal, galera. Mas basicamente as duas estão bugadas, pois elas são a mesma coisa, né? Elas são a mesma criação, apenas duplicaram. Então é essa ponte é a mesma que aquela lá, tá? Então, independente da ponte que você faça o bug, galera, vai funcionar tanto nessa quanto na outra, tá bom, galera? E galera, já comentei, vocês já estão preparados para a próxima atualização, galera? Porque a próxima atualização vai ser uma das melhores que vão ter aqui no Brookhaven, galera. E galera, a próxima atualização também vão ter diversos bugs para conseguir o prêmio de graça no Brookhaven, tá bom? Então, galera, para você que quer ter o prêmio, quer ter Robux de graça, aqui é o melhor canal de todos. Aqui é o canal do GD que vai ajudar sempre você a conseguir as coisas de graça. Aqui a gente vai ensinar você a como ter o prêmio de graça no Brookhaven. A gente vai te ensinar como ter Robux de graça aqui no Roblox. E é isso, tá bom? Então já se inscrevam aí caso você seja novato, beleza? Seja muito bem-vindo ao canal do GD. Aqui a gente sempre vai ajudar você, tá bom? Vamos parar de enrolação e eu vou falar para vocês logo como vai funcionar esse bug, galera? Galera, a gente vai precisar do cristal para ativar esse bug, tá bom? Para quem não sabe, galera, basicamente o GD supôs que o cristal
Ele é a chave, né? É a chave do portal, a chave para abrir o portal. Então a gente vai precisar da chave e a gente vai precisar subir no ponto mais alto da ponte, tá bom, galera? Então vamos pegar uma casa que tem o cristal aqui, ó. Vou pegar a casa aqui logo pra gente efetuar esse bug pra gente conseguir o prêmio de graça no Brookhaven RP, tá bom? Vamos ver aqui, ó. Aí, ó, já pegamos a casa, vamos pegar o cristal agora. Vamos lá, tá bem pertinho, já vou pegar aqui, ó, já subi. Vamos pegar o cristal agora, o cristal tá desse lado aqui, ó. Pegamos o cristal, galera. Agora a gente vai precisar subir no topo mais alto daquela ponte, tá bom, galera? Pode ser nas duas, tá? Pode ser naquela da esquerda e pode ser nessa direita. Lembrando que esse bug a gente vai ensinar como ter o prêmio de graça aqui no Brookhaven, tá bom, galera? Prêmio de graça no Brookhaven no Roblox, beleza? Então, caso você começou a jogar Roblox... Roblox também. Caso você seja novo no Roblox, no Brookhaven, galera, pra quem não sabe, o prêmio é uma das melhores Game Pass que tem aqui. E, galera, tem que colocar Robux pra conseguir ela, tá bom? Se você não colocar Robux, tente os bugs, tá bom? E esse bug aqui tá dando certo pra muitas pessoas. E eu retirei esse método do TikTok, tá bom, galera? Bom, a gente já tá no ponto mais alto da ponte, galera. Agora a gente vai pegar a chave, né, que são os cristais, né, o cristal aqui, ó. A gente já está no ponto mais alto da ponte e agora eu vou ensinar o comando para conseguir o prêmio de graça no Brookhaven, galera. Qual vai ser o comando? Galera, a gente vai vir aqui no chat e vai dar /console. Dei barra console, galera, o que eu vou fazer agora? Eu vou desativar o output e desativar o error, tá bom? Desativei o output e desativei o error. Eu vou vir em memory. Vim em memory, galera. Eu vou procurar isso aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver aqui. Calma. Assim que eu achar, eu vou mostrar pra vocês. Cadê? A gente vai clicar nesse keyboard. Aqui, ó. Keyboard. Assim que eu clicar nesse keyboard, galera, eu vou clicar nesse pontinho aqui, ó. Deixa eu contar qual pontinho que é. Acho que é o sexto. É o sexto, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, ó. Assim que eu clicar nesse sexto pontinho, galera, eu vou voltar em log. Vou ativar o error. Vou fechar essa aba. Assim que eu fechar essa aba, eu vou mandar esse comando no chat, galera. Premium. Free. Grátis 2021 tracinho new bug arroba o seu nick, tá, galera? O meu nick é, no caso, GDPlays. Mandei esse comando, galera. Agora eu vou reiniciar o jogo. Assim que eu reiniciar o jogo, galera, o que eu vou fazer? Eu vou ter que esperar de 15 a 30 minutinhos para Game Pass do prêmio cair totalmente de graça na minha conta, tá bom, galera? Então, é basicamente esse método, é bem simples, bem fácil e bem rápido. Espero que vocês também consigam, tá bom, galera? Para quem não sabe, galera, eu já sou prêmio na minha conta, tá? E eu ganhei o prêmio com bug, então façam esse que vai funcionar com vocês também, tá bom, galera? Mas é isso aí. Um beijo, um cheiro e um amasso do GD. Fui!